Olha os caras aí, põe no canto. Pirra louco, botou furando na subida. Vamos aí, subindo umas ladeiras loucas. Vamos lá, botar pra moer o tutano. Sinistro. Tá furando aí, galera. Subi a ladeira agora, só desce. Olha o louco aí, ó. Jogo da pedalada. Tá vendo? Catuca. E aí, louco, representa. Loucos. Sei lá, quase fica no galho do mato. E aqui vamos parar, encerrar a gravação que ia começar as loucuras. Descida sinistra, pegamos ali. Olha os caras, olha os caras. Dá-lhe, pode dar-lhe. Olha o louco. Puxa, puxa. Avança pra baixo. Pode dar-lhe, dá-lhe. Esse Santoro aí, ó. Bacterinosa. Pirrado o passinho, hein? É mesmo. Olha esse Capibaribe. É Cruz na Vila. Ai, massa. Mão banho. Cabeça Santoro. Guarda o Red. Olha o peu Santoro. Salve só na Vieira. É, olha lá e serra. Serra tá quase lá de onde nós grade. Lá daquele mundo lá. Coroinha pescando ali. Chegando aí, ó. Santa Cruz. Olha os loucos lá, ó. Chegamos. Meu Deus. Vamos usar o vídeo aí, ó.